Carreira 130, amigos e amigas do canal. No vídeo anterior, nós terminamos com um bloquinho. Agora, vamos virar a cortina e na carreira 130 vai ter uma diminuição. Eu vou introduzir a agulha na primeira argola e vou andar em ponto baixíssimo. Andei na primeira. Fui para a segunda, cheguei na terceira e fui para a quarta. Chegando na quarta argolinha, eu vou fazer cinco correntes: uma, duas, três, quatro, cinco. Dou a laçada, conto uma, duas argolas na terceira. Eu faço o meu ponto alto. Vou fazer um total de seis bloquinhos. Terminei os seis bloquinhos, sete pontos altos, cinco bloquinhos, sete pontos altos. Três bloquinhos, quatro pontos altos, um bloquinho, quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos. Sete pontos altos, três bloquinhos, quatro pontos altos, três bloquinhos, sete pontos altos, um bloquinho. Quatro pontos altos, dois bloquinhos, quatro pontos altos, três bloquinhos, quatro pontos altos. Um bloquinho, um lacê, um bloco duplo, um lacê, um bloco duplo, um lacê. Um bloquinho, quatro pontos altos, um bloco estendido, quatro pontos altos, e por último, um bloquinho. Terminamos a nossa carreira 130. Agradeço a você, amigos e amigas do canal, que sempre está junto com a gente. Fiquem com Deus. Deus abençoe a todos nós e até o próximo vídeo.